vidente, astróloga, que ficou brava, falou que ia jogar uma mandiga em mim, vê se tem. Posso cabelo. Falar? Eu acho que ela me jogou uma zica no final de semana. Eu posso devolver pra ela? Não. É. Eu acho que ela fez bem feito. Quer devolver? Quase fui atropelada, sabia? Ai, meu Deus. Eu lembrei agora. Então fala. Tá. Irmã Aparecida. Alô? Oi, por favor, é a Aparecida? É. Oi, Aparecida, tudo bem com você? Bem. Pois é, sabe quem tá falando? Quem? É a Laura. Laura? É a Laura, lembra que você não queria, você queria cobrar mais cara do meu irmão, lembra disso? Que o quê? Você queria cobrar mais caro do meu irmão pra vir até aqui em casa, fazer a consulta nele, tá se recordando? Não é possível. Você tá procurando, eu vou fazer uma coisa, eu vou acabar com a sua raça. Ó, deixa só te falar uma coisa, eu o que você... Eu vou fazer uma macumba com 7 pragas pra te acompanhar, que você vai se arrepender. Deixa eu só te falar uma coisa. Tá fazendo... O que você me jogou no final de semana? Eu vou ligar pra ela de novo. Mexe, minha filha! Posso usar mais uma vez? Mexe, cala a boca, velho! Este é Alex Galdino. Watch out! Mais uma do CD Pista Máxima 2008. Em todas as lojas. Oi. Olha aqui, toda macumba que você vai fazer não vai pegar e vai te acontecer! Muito bem! Aê! Muito bem. Gostei. Pronto, aí, gostei. Muito agora eu tô bem. Leve. Você falou com Jesus no Nossa, coração? Com muita força, muita fé. Ótimo. Não vai mais acontecer. Tá não. Bom. Não é a Tata, né? Tô com medo dela um pouco. Fala, pede desculpa e fala pra ela não fazer macumba pra você. Fala, não mexe com os pauzinhos, não, tá? Alô? Oi. Alô, Cida? Quem fala? Cida, é a Laura, eu queria falar com você. Eu queria te pedir desculpa. Não, é o filho dela. Ah, chama a Cida, por favor, então. Ela deu uma saidinha, ela foi aqui na padaria. Chama seu pai, então, por favor. Espera só um minutinho, tá? Obrigado. Paiê! Pede desculpa, pede desculpa pra ela, pede desculpa. Fala que você não vai fazer mais, que se ela jogar macumba, a gente vai... Nossa vida vai ter problema. Tá, tá. Alô? Alô, e quem fala? É o Fábio. Oi, Fábio. Aqui é a Laura que tá falando. Ah. É, eu falei com a Cida agora há pouco, né? E ela ficou muito nervosa, disse que ia me jogar 7 pragas. Eu tô... Quem é que tá falando? É a Laura. Da onde? Eu já me consultei várias vezes aí com ela, ela sabe quem é, tá? Eu só queria te pedir um favor. Ah. Tá, fala pra ela não fazer a macumba. Eu peço desculpa pra vocês, tá certo? Eu tô arrependida. Se vocês jogarem, a nossa família já tá um desastre. Já tá acontecendo uma catástrofe. Um dia, cada dia, uma coisa nova que acontece. Por favor, não faz isso. Não, não joga nada pra mim. Pode ficar tranquila. Eu tô na essência. É que ela falou que ia jogar 7 pragas na Laura, né? Não, isso. E depois que ela falou isso, assim, não sei se foi coincidência. A Laura foi tomar banho, começou cair cabelo. No cabelo. Tá caindo todo o cabelo da Laura. Um tufo. Não, que é isso, pode ter certeza, coincidência, ela jamais ela faria um negócio desse. Eu não sei se é chão, não sei se é, não sei se é culpa da Laura ou é culpa da Dove. Eu sei que o que tá acontecendo é que tá caindo o cabelo dela, entendeu? E agora eu não sei o que fazer. Tô sem um pedaço. Ah, tá. Agora eu já sei quem é que tá falando. É da culpa da outra. Cara, você que falou comigo um dia desse, semana passada, né? Você é um milionário, quer? Eu sou milionário, mas a Laura, o que tá acontecendo é que tá caindo o cabelo. Entendeu? Não é culpa da Cida, não. Hã? A Cida é ruizinha. Ela pode usar chapéu, cara. Eu sei, mas é culpa da Cida ou da Dove? Eu não sei de quem que é culpa agora. Pô, cara. A Cida não acontece, não faz nada pra ninguém, não. Sabe o que você faz? Joga umas cartinhas ruim. Tu tem que levar ela para os Estados Unidos, cara, fazer um tratamento lá, no helicóptero do seu pai. Ai, mas é que meu pai, o helicóptero não pode entrar no território americano. É. Não, não pode pra mim, pra outra meia dúzia de... Pro meu pai pode? Dinheiro. Pra quem tem dinheiro igual vocês, cara, vocês podem fazer o que vocês querem, bicho. Meu pai pode? Nossa, e como? Ai, que legal! Vocês abrem o céu, rapaz, ó. É mesmo? É, quem tem dinheiro nesse mundo, amigo. Cara, deixa eu falar uma coisa. Você não fica triste, às vezes, de ter casado com a Cida? Rapaz, tem hora que eu fico, sabe? Na boa. Porque imagina, cara, você tem que, meu, virar na cama,
Assim, você abre o olho e você vê a Cida dormindo. Puta, que deprê, bicho. Que deprê. Mas é assim mesmo, cara. Cada qual tem um assim, né? Não, eu sei, cara. Porque assim, uma coisa é fazer amor na hora que você tá excitadinho. Isso aí é normal. Você faz amor. Agora, acordar numa hora que você tá meio de mal-humorado, assim, você tem que olhar pra cara da Cida, pro cabelo da Cida, sabe? Tudo armado na cama. Você não fica com vontade de chorar? Cara, eu choro, mas não adianta, bicho. Por quê, bicho? Não adianta nada, cara. Não adianta mesmo? Eu choro, bicho, mas, rapaz, continua ali, ela continua ali, não adianta. Deixa eu falar, quando você transa com a Cida, você transa com camisinha ou sem camisinha? Rapaz, você sabe que eu nem tô fazendo isso mais, porque eu brochei, cara. Você brochou? Brochei, bicho. É mesmo? É, rapaz. Mentira. Ah, mentira. Isso não é possível. Verdade. Ô pai, ele falou que ele brochou. Mentira. Um homem com uma voz dessa, garanhão do jeito que é, com o corpinho que deve ter, mentira. É, cara, é mentira. Parece, rapaz. É. Um homem forte desse sarado. Ah, quando você transava com a nossa querida Cida, ela pedia pra você bater nela? Rapaz, ela não tem esse costume não, cara. Isso aí quem falava pra mim era sua mãe, ó. Não, minha mãe. Não, você respeita minha mãe, pai. Eu defendo. Você respeita minha mãe, que minha mãe é falecida já há 3 anos e meio, viu? É? É. Não, mas até, rapaz, olha, ela gostava de apanhar, por isso que morreu. Olha, bicho, você respeita minha mãe, que senão eu não ia fazer isso, mas eu vou ser obrigado agora, como filho da minha mãe, pra honrar minha mãe, eu vou ter que transar agora com a Cida, bicho. Ih, rapaz, você não tava acabando de me falar que acordar lá dela é difícil e tal? Então, cara, mas eu não vou dormir com ela, eu vou pagar um táxi. Ah, tá. Entendeu? Pagar um táxi, né? Legal. Você tem dinheiro, né, cara? Lógico.